Pela primeira vez em 2 anos, a conta de luz volta a ter cobrança extra. Camila Yunis. A Câmara de Comercialização de Energia Elétrica apontou que o consumo de energia no Brasil cresceu 8% no mês de maio. Foram 70.207 megawatts médios. Uma das justificativas é o calor registrado em praticamente todo o país. Maio, tradicionalmente, é um mês em que as temperaturas já começam a cair, mas não foi o que aconteceu este ano. O período foi marcado por mais calor e menos chuva, elevando, consequentemente, o consumo. O levantamento mostrou que Mato Grosso do Sul, Paraná, São Paulo e o Amazonas foram os estados que lideraram esse consumo. Os únicos que tiveram queda foram Rondônia e o Rio Grande do Sul. A redução no estado gaúcho é consequência da crise climática que afetou a região. Alguns setores consumiram mais na comparação com o mesmo período de 2023. É o caso do setor de madeira, de papel e de celulose. Em contrapartida, os que tiveram declínio foram a indústria têxtil, o setor de químicos e o de veículos. A Agência Nacional de Energia Elétrica anunciou que a partir deste mês de julho começa a vigorar a bandeira amarela na conta de luz, acarretando num acréscimo de R$ 1,88 a cada 100 kWh consumido. Isso em função do baixo índice de chuva previsto para a época. Segundo a ANEEL, a escassez de chuvas e as temperaturas mais altas no país aumentam os custos de operação do sistema de geração de energia das hidrelétricas. A última alteração na bandeira foi em abril de 2022. O cenário é preocupante, já que durante o verão, período mais chuvoso, o índice pluviométrico ficou abaixo do esperado. Pois é, e essa decisão da ANEEL de retomar a taxa extra na conta de energia elétrica após 2 anos em bandeira verde é um sinal justamente dessa informação que a Camila Yunis trouxe no final da reportagem. Nós estamos vivendo um período severo de seca na região sudeste, principalmente na região centro-oeste, inclusive com uma preocupação de muitos focos de incêndio lá no Pantanal. Vivemos também uma das piores tragédias em relação aos incêndios lá na região dos últimos anos da história aqui do Brasil, com uma Força Aérea Brasileira ajudando no combate ao fogo. A gente fala mais sobre isso ainda nessa edição.